aí, nosso povo, nossos irmãos, Igreja Oceânica, Itaipu, participando aqui da entrega de mantimentos, de roupas para o bazar. Trabalho com amor, trabalho com determinação, foco, fé, buscando sempre integrar o homem, a sociedade, ao amor, ao conhecimento de Jesus, a vida. Tá aí, ó. Estamos aí, ó, fazendo um pouco do que podemos, mesmo sabendo que poderíamos talvez até fazer mais. Mas a vontade de Deus é perfeita, é agradável, é fantástica. Tá aqui, ó. Uma vez, deixa eu te falar. Aqui é o quarto de guerra. Antes de eu ser monitor, eu fui consagrado a monitor aqui por 3 meses. Né? Deus, quando ele me chamou, Deus me chamou dentro da macumba. Eu estava dentro de um espiritismo, atrás de um atabaque, quando Deus, ele usou a boca do malandro a profetizar sobre a minha vida que o meu chamado era trazer a palavra do Senhor atrás de um público. Né? Pela honra e glória do Senhor, hoje eu vou fazer 1 ano e 2 meses aqui na casa. Tem 1 ano e 2 meses que eu larguei o espiritismo. Porra. E o malandro falou assim mesmo: o que que você tá fazendo aí? Eu falei, tocando, aí, te chamando. Ele falou, ó, mas aquele lá de cima manda te dizer. Porra, que o seu lugar é atrás de um púlpito, não atrás de um atabaque. Aí eu comecei a rir, não entendi o processo, né, o chamado. E eu falei assim, não, meu lugar é aqui, tocando, te chamando. E ele disse, ó, aquele lá de cima manda te dar o último recado. Você pode ficar o tempo que você quiser, mas você não vai permanecer onde você quer, onde você está. Você vai permanecer onde ele quer. E quando completou 1 ano, né, no espiritismo, Deus me trouxe para cá. Deus, ele permitiu eu perder tudo, perder família, né, morar em rua, para mim, né, reconhecer que eu precisava e necessitava de Deus. Foi aonde eu entrei aqui nesse lugar. E com 3 meses eu fui consagrado a monitor, ou seja, ajudar a obra, a puxar a rede. Chamado. Foi daí que eu comecei a entender o meu chamado. Que legal. E a minha esposa também, ela é espírita. Era espírita. A minha esposa, quando ela chegou aqui e veio me visitar, muitas das vezes eu falo sobre a história de Jacó. Né? Quando a Bíblia fala que Jacó, ele ia para a casa de Labão, qual era o objetivo de Jacó? Ele ia para a casa de Labão para se esconder de Esaú. Né? Porque a Bíblia fala que Esaú queria matar a Jacó. E Rebeca, ela falou, ó, vai para a casa do seu tio Labão, e lá você arruma uma esposa de lá e fica lá até que passa o furor do seu irmão. Mas o objetivo de Jacó era fazer o quê? Se esconder. Mas a Bíblia vai dizer que no meio do caminho, Jacó, ele teve encontro com Deus. Né? Às vezes eu não sei o objetivo, que muitas das vezes a gente vem para cá, um vem com o objetivo de largar a dependência química, outro vem no objetivo de ver um irmão que está interno aqui, né?
Mas quando chegou nesse lugar, tem um encontro com Deus. Assim foi com a minha esposa. A minha esposa, ela veio para me visitar. Quando ela chegou aqui, ela teve um encontro com Deus. A minha esposa chegou aqui naquele templo. Ela chegou e disse para mim, nunca mais eu volto para Macumba. Amém. E hoje minha esposa tá cantando no grupo de louvor. Hoje minha esposa tá buscando a Deus também, né? Dia 12 agora, vocês estão convidados também pro meu noivado, dia 12. Você tá vendo essa aliança aqui, mas é o compromisso que ela pediu para me botar, que eu saio muito na rua para levar os irmãos. Ela fala, usa essa aliança aí. Ô, né? Ciúme, hein? Ela não quer perder esse varão, não. Não, então, eu tava comentando...